primeiro encontro de parteiras do Rio Grande do Sul, que acontece aqui na UFSM, tem o objetivo de fomentar espaços de discussão para resgatar os saberes tradicionais femininos, ensinados através de gerações. O evento reuniu parteiras anciãs, aprendizes e também a comunidade acadêmica da UFSM. Começamos em abril deste ano, fizemos um questionário na internet, apareceram umas 5 parteiras e depois várias mais foram aparecendo, apareceram umas 12 parteiras. Visitamos 9 parteiras, já entre maio, junho e julho visitamos 12 parteiras. 4 das 12 estão aqui hoje. Está a maior que visitamos, que foi uma das últimas, de São Lourenço do Sul, que tem 98 anos. Depois que fomos visitar ela, saímos da casa dela e falamos, tá, vamos fazer uma homenagem, uma atividade para levar elas dentro da universidade, para que a universidade reconheça esses saberes como saberes populares que têm que ser reconhecidos pela academia e que têm que ter um espaço de escuta, de diálogo com a academia, que a academia vem esquecendo muito desses saberes assim, e principalmente dos saberes da mulher, os saberes que a mulher carregava de geração a geração, então, e da autonomia da saúde da mulher, da soberania sobre seu corpo. Então é isso que estamos tentando aqui, é fazer uma conversa entre os saberes e fazer uma homenagem, uma honra para as que vieram antes, para essas mulheres que vieram antes e que se formaram como parteiras.